Nesse vídeo aqui eu vou entrar no canal de vocês, que vocês mandaram pra mim na comunidade aqui do Nerds e Negócios, e vou fazer uma crítica construtiva, o que pode melhorar, o que já tá bom. Vamos junto, vamos ver. E aí, galera, Trunks, Peter aqui. Seguinte, olha, tô inaugurando um quadro novo aqui, porque vocês me pediram muito que eu entrasse no canal de vocês no YouTube, são muitos canais, não vai dar pra entrar em todos os canais aqui, que eu entrasse no canal de vocês e desse um aval, né? Fazesse uma verificada, uma análise, uma reação pra ver o que a gente pode melhorar, o que pode corrigir, se já tá bom ou não. Então é o seguinte, eu mandei lá a pergunta pra vocês na minha comunidade. Falei lá, vocês pediram, eu vou fazer. Vou começar um quadro analisando o canal de vocês. Comenta aqui se você quer uma análise, quanto tempo seu canal tem e qual o nicho. É importante pra gente poder fazer uma análise mais precisa. Então, pessoal, é muito importante que vocês tenham em mente o seguinte. Eu tô aqui pra fazer crítica. Não é minha intenção comparar canais. Eu não tô aqui pra me comparar a ninguém. Pelo amor de Deus, não quero fazer isso. Porque a gente sabe, pode esbarrar um mequetrefe e falar: ah, Peter, você tá querendo, vou mostrar que você é melhor. De jeito nenhum. Eu tô só querendo realmente dá um conselho, como se você estivesse aqui do meu lado. Poxa, por que você não faz isso? Por que você não faz aquilo? Ok? Mas lógico, tem alguns que podem não aceitar crítica de forma como outros vão aceitar. Eu tô acostumado com esse tipo de coisa na internet, mas se você colocou o seu canal aqui, você tá querendo a minha crítica honesta, sincera. E eu acho, inclusive, que várias dicas que eu vou dar aqui pra vocês podem ser vistas por vários outros canais, porque são dicas bacanas onde vários outros canais podem usar também. É basicamente para você ter um canal bacana, um conteúdo bom e o que você pode fazer para ter mais inscritos. Chega de enrolês, vamos lá. Vou começar logo com um trollmito. Ó, boa tarde, queria uma análise sincera do meu canal. O canal foi criado há 4 meses, ou seja, tem pouco tempo, né? E ele é focado em games, postamos vídeos todos os dias. Estamos tentando crescer, mas não temos evolução alguma em relação aos inscritos. O canal tem 5 membros. Todos somos amigos, 5 membros. Entre esses games são Minecraft, Fortnite, FIFA, um jogo variado por semana. Estamos tentando melhorar na edição e nos equipamentos. Muito obrigado. Então, Trollmito, olha só, você tem 4 meses e 5 membros, mas membros pagantes? Acredito que não, né? Você não deve ter membro pagante. Acredito que inscritos. Vamos lá, vamos clicar. Então, ok, Trollmito, você disse que tinha 5 membros, mas eu tô vendo 132 inscritos aqui. Eu não sei se é membros pagantes, eu acredito que não, ou 5 inscritos. Se for 5 inscritos, que você disse lá, você postou 2 horas atrás. Você já conseguiu 127 inscritos com a divulgação do Nerds Negócios. Foi bom, foi bacana. Não sei se é isso, logicamente, né? Mas eu não acredito que você tenha 5 membros pagantes logo no início do seu canal. Mas enfim, vamos analisar primeiro a cara do seu canal, ok? Eu, pra falar a verdade, tô até com o Marcel aqui do meu lado. Marcel, o que você acha desse logo aqui dele? Tá com fonte normal. Eu não sou designer, mas eu tô vendo que tá com uma... É, pra início, acho que tá valendo a pena já. Tá aceitável, assim, pro canal que tá no início. Mas claro que conforme for aumentando o número de inscritos, ele vai melhorando esse design. Mas eu acho bacana você já pensar numa fonte menos padrão. Essa é uma fonte muito comum. Ok, não é urgente, nada que prejudique a sua visualização, mas eu estou te dando uma dica de design, ok? Que essa é uma fonte muito, muito padrão. Vamos ao vídeo, ok? Já botei um fonezinho aqui, vamos ao vídeo. Ah, uma coisa que eu achei interessante também falar, vou pausar o vídeo aqui. Você disse que o canal tem 4 meses e você posta vídeo todos os dias. Então, eu vou dizer, vou fazer a primeira crítica, não faça isso, na minha opinião, não faça isso. Foque nos seus inscritos. Você tem muito pouco inscrito para postar vídeo todo dia. O YouTube não tá divulgando isso pra ninguém, você tá queimando cartucho. É, lógico que a frequência faz você ter mais inscritos por dia. Eu, por exemplo, posto 3 vídeos por dia, mas é porque eu tenho muito inscrito. Então funciona pra mim. Você tem que ter uma ponderação, você não tem tanto inscrito. Aliás, você tem pouquíssimo inscrito pra você postar vídeo todos os dias. Então diminui a frequência. Olha eu, por exemplo, com o Nerds Negócios, eu tô postando 2 vídeos por semana. E tô o quê? Com quantos inscritos? 14 mil inscritos, eu acabei de ver, 14 mil inscritos. Então assim, eu tô ponderando, porque eu poderia estar postando vídeo todo dia, mas não vou fazer isso. Eu vou queimar cartucho, eu prefiro deixar ter mais inscritos e apostar na qualidade do meu vídeo pra poder divulgar esse vídeo pros meus amigos, pros comentários dos outros canais, para as pessoas poderem ir no meu canal e falar: opa, que bacana, quero me inscrever nesse canal. Porque não adianta, você tem pouco inscrito pra divulgar ainda. Você tem que caprichar nos vídeos. Então, ok, dito isso, agora sim, vamos ao seu vídeo. Já entendi, você vai mostrar gameplays, né? Tá bom. O vídeo tem 1 minuto e 46, ok, não te deu tanto trabalho e você gerou conteúdo.
Deixa eu dar uma passada aqui para ver se tem algo diferente. Vai ser basicamente os melhores lances. E aqui o final você coloca. Se você gostou, deixe seu joinha e se inscreva, e se subscribe. Então vamos lá. Na minha opinião, você pode melhorar esse compilado, tá? Esse compilado de games. Eu acho que falta uma narração, porque você não criou nenhuma fidelização com o teu usuário final. Então você só botou clipes lá. Simplesmente você tá concorrendo com milhões de canais. Você não criou uma identidade sua. Você simplesmente fez um compilado de jogadas da própria FIFA. Acho legal, você pode melhorar esse compilado colocando outras jogadas, mas colocando uma voz. Ah, Peter, mas eu não tenho uma voz boa. Você tem que botar. Você tem que tentar começar a treinar a sua voz. Isso é muito importante. Porque é muito difícil a pessoa chegar num canal onde tem somente jogadas da FIFA de gameplay e se inscrever nesse canal. Não teve ninguém, não teve nenhum ser humano pedindo se inscreva aqui. Você simplesmente no final do teu vídeo, faltando lá, né, os 20 segundos, lá menos até de 20, mais de 20 segundos, você colocou lá, se você gostou, deixe seu like e se subscribe. Você ainda botou em inglês, já confunde. A galera, eu não optaria por isso, eu colocaria em português, mas eu não faria escrito. O CTA, o Call to Action da gente, a hora que você pede a inscrição, tem que ser um momento bacana. Olha os meus do Inerd. Eu não viro pra pessoa e falo assim, ah, e se você gostou, deixa o joinha e se inscreve. Passa batido, ninguém faz isso, pessoal. O momento de pedir joinha e pedir a inscrição é um momento mágico. Você tem que vender o seu produto. Você já engajou com a galera, já mostrou o teu conteúdo. No final, você bota um texto disso aqui, fica amador. Fica amador. Tudo bem, você tá começando agora, é normal ser amador. Mas dá pra melhorar o seu amadorismo? Com certeza dá. E de preferência, coloca seu rosto aqui, né? Porque tem que ter sua voz, tem que ter seu rosto. A pessoa tem que criar uma identidade, uma conexão, um elo. Não tem elo humano com um compilado de jogadas da FIFA. Não existe. Eu não me inscreveria num canal assim. Eu poderia voltar e poderia ficar vendo os seus vídeos. Isso acontece. Isso acontece, de eu ficar vendo os vídeos de compilados engraçados. Mas não tem por que eu me inscrever, assim, não me gerou nenhum interesse a ponto de me inscrever, porque não tem nada pessoal, nada humano, ok? Ok, vamos pro segundo canal agora, e não vai dar pra gente fazer muitos canais, senão vai ficar muito grande, né? Mas as dicas, como eu falei, servem pra vários nichos, pra vários canais. Aqui, ó, truques e artes da Paty. Boa tarde, Peter, gostaria de uma análise do meu canal. Criei ele em janeiro desse ano, vocês têm pouquíssimo tempo. Faço vídeos sobre diferentes tipos de artesanatos, pintura, reciclagem, futico. Gostaria de algumas dicas para melhorar meu desempenho e engajamento nos vídeos. Muito obrigado. Vamos ver então. Ok, vamos lá. A capa tá bacana, curti. Tem vídeo novo toda semana. Eu acho bacana, Paty, se você conseguir colocar a data do vídeo que você vai colocar, do dia da semana que tem. Isso é bacana também. Não é o mais importante, mas é bacana. Eu vou clicar aqui nos vídeos pra gente dar uma olhadinha. Você tem 1.280 inscritos, tá bacana pra janeiro, pra um começo onde você não era conhecida, eu acho bacana, ainda mais com o nicho que você escolheu, bem legal, é um nicho bom pra vender publicidade. Pra quem tem 1.280 inscritos, a sua taxa de visualização tá ótima, pra você ter noção, tá maior do que a do Inert, né? Eu não tenho 10%, você tá com mais de 10%, olha aqui chega quase a 20%, repara, olha, aqui passou de 20%, tá muito bom, Paty, a visualização tá muito boa, vamos ver. Pra mim, a evolução do seu canal, até agora, sem visualizar os seus vídeos, tá boa. Vamos ver. Paty, a primeira coisa que eu quero falar pra você. Você viu o momento como você falou agora, como você passou por esse call to action? Como você pediu a inscrição? Se você não é inscrito nesse canal, clique aqui, ativa o sininho. Você viu? Você foi muito rápida. Você não disse o porquê. Por quê? Qual o motivo? Você não vai virar e falar assim, pra você não perder os próximos vídeos. Não faça isso. Dê um motivo melhor, fala assim, aqui a gente ensina isso, aqui a gente vai te ensinar a desenvolver, pode preparar você para o mercado de trabalho, para artesanato, aqui tem muita informação bacana para quem está envolvido nesse mercado, dá um motivo para a pessoa se inscrever no seu canal, isso é importante para todo mundo, eu faço sempre, faço duas vezes no Inerd, às vezes duas vezes, né? Então vamos lá. Bacana, ela colocou a vinheta depois dela explicar o que ela vai fazer, isso é importante também, ou seja, o início do vídeo da Paty, ela mostrou o que vai ser o vídeo, ou seja, ela botou o teaser do vídeo e entrou a vinheta, depois uma vinheta rápida, muito bom, Paty. Por isso que teu canal tá desenvolvendo bem, você tá fazendo muita coisa certinha. Duas caixinhas de leite vazio ou de suco, régua, tesoura. O like, você chegou, simplesmente colocou um botãozinho ali, né, no like. Então, olha só, você
tá com uma taxa de like que, na minha opinião, poderia ser melhor, tá? É... justamente porque você não pediu, você não falou com a sua boca. Você simplesmente colocou só uma imagem e uma ilustração. Isso é bonitinho visualmente, mas não é eficaz. Vamos usar mais a voz da gente para pedir like, para pedir inscrição. Ok? Bom, eu vou pular o artesanato todo aqui. E vou pro final do vídeo para ver se tem alguma coisa diferente. Vocês podem colocar o que vocês quiserem dentro da caixinha. Pô, ficou barato. Nossa, gostei demais do resultado. Paty, olha só. Bacana. O que eu posso falar para você, se você conseguir melhorar o áudio, melhor. Eu acho que você deve estar fazendo com... me diz se eu tô errado, né, nos comentários aí, mas provavelmente você deve estar fazendo ou com o celular ou com uma câmera e nenhuma captação de áudio com microfone, né? Não é tão grave porque seu vídeo, né, no final das contas eu achei agradável de assistir, né, não é aquele áudio de fundo que fica aquela áudio grave, porque você não parece estar tão longe da câmera. De qualquer jeito, se puder melhorar, maravilha, né? Com o tempo você vai começar a poder investir no teu canal. E no final do teu vídeo, também pede like e pede inscrito, ok? Não esquece, é muito importante. Sempre agradecendo, obrigado a você que está me acompanhando, obrigado pelo seu joinha, obrigado pela sua inscrição, é muito importante que você continue comigo para poder me dar essa força. Galera, isso vale para todo mundo. Bom, foram muitos pedidos para poder entrar aqui e analisar, e eu vou fazer isso, mas vou fazer com tempo, ok? Vou deixar inclusive essa thread aberta aqui para poder visualizar, fazer uns vídeos de vez em quando. Mas como eu falei, essa dica serve para todo mundo. Lembrando que eu tenho o curso Viver de YouTube, onde eu ensino várias estratégias para vocês conseguirem mais inscritos, mais visualização no canal. São várias estratégias realmente para você desenvolver o teu canal de forma correta. Aqui a gente dá várias dicas também, mas o curso ele é bem mais focado nessa parte do crescimento. Obrigado a todos vocês que participaram. Lembrando, se inscreve aqui. Olha agora é minha vez, né? Se inscreve aqui para me ajudar nessa jornada, ok? Eu preciso de vocês aqui e vocês com certeza vão curtir esse canal, porque eu vou estar acompanhando vocês, o crescimento de vocês. E não só no YouTube, mas também na monetização do seu canal no YouTube, na sua monetização pessoal na internet. Porque aqui não é só lugar de YouTube, aqui é lugar para você ganhar dinheiro e muito. Eu não tô só dentro do YouTube, eu tô fora em vários locais. Por que você não pode ir? Até você, Paty, até o Trollmito, todo mundo pode ganhar dinheiro fora. Então, aos poucos a gente vai conversando sobre isso. Obrigado de coração, conto com a sua inscrição. Até a próxima. Fui!